Vida Mulher fica gravando ainda. Não, vai gravar, vocês não vão. Ah, muito ruim. Besourão. Arrebenta a boca do balão. Ó, besourão, ó, besourão. Porta, Paulo. A porta, Paulo.
Foi na cruz, foi na cruz, onde um dia... Cala a boca! Vamos fazer licença, pessoal, vamos sair. Bora. Oh, alegria, alegria. Valeu! Valeu. Tá mais louco. Em cima da perna também. É, porque a perna tá altinha. Tá. Mia, como é que tá? Tem que esticar ela. Porque assim, tipo, sentada eu aqui tô no meu colo. Olha o cara dele. E o Hugo? O Hugo. Agora chega pra lá, garota. Olha só como é que eu tô. É, ô, você é doido, vem que eu tô no meu rosto. E pra isso eu sei que só Jesus. Essa é maluca, velho.